era policial, dá pra acreditar em Faruel. É, espera aí. Eu pego. Me ajuda! Me ajuda! Preciso de ajuda, por favor! Por favor! Por favor! Por favor! Meu Deus! Ah, meu Deus! Eu não quero morrer aqui, por favor! Por favor, me solta! Ah, Jesus! Me ajuda! Me ajuda! Por favor! Me ajuda! Tem alguém precisando de ajuda. Calma, espera aí. Tô chegando. Tá querendo morrer aqui? Olha, tem um acampamento e... Isso, acampamento. Qual o acampamento? Me mostra, onde? Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Eu já estava morto. Obrigado. Obrigado, cara. Eu achei que já era. Obrigado. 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 Diz pra eles que foi o Deacon. Deacon St. John. Não para e não deixa ninguém te ver.
Deixa eu ver. Resolvido. Tava precisando. Beleza. St. John, é o Lago Lost. Responda. Oi, Mike. Aqui é o Dick. Ouvi dizer que achou o Harp. Tinha esperança que fosse trazer ele vivo para ser julgado. Bom, eu sinto muito, Mike. Ele... Bom, digamos que os frenéticos tinham outros planos. Ah, merda. A Rick não me contou. Só vou descansar os olhos um pouco. Vamos nessa. Dick St. John, é o Lago Lost. Responda. Oi, Mike. Aqui é o Dick. Ouvi dizer que achou o Harp. Tinha esperança que fosse trazer ele vivo para ser julgado. Bom, eu sinto muito, Mike. Ele... Bom, digamos que os frenéticos tinham outros planos. Ah, merda. A Rick não entendeu isso. O Harp não era um cara digno de confiança, mas ele não merecia morrer desse jeito. Acho que não, mas... Mas também acho que o Dan Lane não merecia levar um tiro nas costas. Bom argumento. Até mais, Dick. Desligo. Eu não sabia disso. Tubo de metal, cadê você? Thank you.
Prontinho. Esse serve. Lâmina. Onde eu vou achar uma lâmina? Espera, onde era aquela loja de artigos esportivos? Deixa eu ver. Deve funcionar. É aqui. Agora só preciso achar uma lâmina. Ok. Vamos dar uma olhada por aí. Pra qual lado? Saquei. Temos aqui. Olha você aí. Prontinho. Preciso de sucata. Sucata. Bom, isso deve chegar. Agora só preciso levar toda essa tralha para Rick. Beleza. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar esses ninhos. Ah!
tem alguém preso, preciso da ajuda. Por favor! Estou presa aqui! Você vai ficar bem. Você vai morrer aqui fora. Eu sei onde tem um acampamento seguro. Ei, o que você tá... Vai até o Lago Lost e fala com a Rick Patel. Ela vai te deixar entrar. Obrigada. Obrigada. Foi Deus que te mandou. Eu tava rezando tanto. Obrigada. Diz pra eles que foi o Deacon. Deacon St. John. Fica longe das estradas principais, não vá. Assassinos de merda! Dá vontade de encher todos de bala! Precisando. Acho que já deu. Tá tudo bem. Abrindo. Eu tava na sala de aula. E aí? E aí? Eu consegui aquelas peças que você queria. Ótimo. Bom, volta mais tarde e eu vejo o que dá pra fazer. Ricky. Valeu. Ah, o Boozer já é um de nós.
para me achar um lugar pra mim. Acho nada. Eu sei. Isso aqui tá um maço. Isso vai levar horas. Deixa eu abrir o portão pra você. Jake, tá aí? Terminei a nova prótese do Fusa. Eu pedi pra Ed ir atrás dele e trazer ele aqui. Que bom. Que bom, Rick. Eu já tô indo aí. Desliga. Resolvo isso. Beleza.
conheço ele. Deixa entrar. Bem ali. Ok. Lado alto. Ok. Foi. Deixa eu prender aqui, ok? Isso aí, tá melhor. Ok. E aí, irmão? Olha só o que a Rick fez. Um brinquedo novo. Foi tudo graças ao Dick. Na real, ficou da hora, Boozer. Ei, eu podia ser um daqueles... daqueles três mosqueteiros. Opa! Ei, Gordon, meita de merda! Você veio... Eita, oh! Jesus! Oh! Ei, talvez não tenha sido uma ideia boa. Caralho. Ok. Tem umas paradas legais aqui. Buzz, como é que tá? Veio comprar alguma coisa? E aí, Buzz? St. John, tá aí? É o O'Brien. Pera aí. O'Brien, cansei de fazer seu trabalho. Você tem alguma novidade ou não? É, quer dizer, sim, tenho novidades. Então o que você tem? Preciso que você faça um último trabalho. Você prestou atenção no que eu disse? Pra mim chega... Só mais um trabalho, aí eu te encontro, te mostro o que é feito. Esquece. Seu nome do meio... Era Irene. Né? Sarah Irene Whittaker. Tá no formulário dela. Último trabalho. Último trabalho. Eu te passei as coordenadas. Desligo. E aí? Você parece estar com pressa. É. Lembra daquele babaca da Nero que eu falei, o O'Brien? Bom, parece que ele tem novidades, mas primeiro eu preciso fazer um último trabalho pra ele. Ah. Ok. Devia vir comigo. Ah, é? Não. O esquizo me botou pra trabalhar, alimentar o mundo capim por capim. Foda-se o esquizo, eu te trago de volta. Quando foi a última vez que vi um helicóptero? Digo pra ele que me puxou pelo braço. Você adora isso, não é? Onde nós vamos? Na direção do Lago Melacqua. Sabe onde fica? É logo ao norte do Rio Grande, saindo da estrada Waldo. O que a gente vai fazer lá? Vai ter um helicóptero da Nero pousado, fazendo... sei lá o que eles fazem. O O'Brien quer que eu veja o que eles estão aprontando. Então, o O'Brien, ele é o quê? Tem um manda-chuva? Zelador? Não. Boozer, você sabe por que a gente tá aqui. Só perguntei. Parece que se ele te mandar por lá, você vai perguntar a altura. Não funciona assim. Como é que você tá? Não tá ruim. Ah, já foi pior, saca? Eu não me incomodo de trabalhar na fazenda, andando lá, não. Me lembra de quando eu era moleque.
ia pra fazenda do meu tio, perto de Reis, na fronteira do Idaho. Passava o verão trabalhando na horta de beterrabas. Ele tinha uma moto que eu vivia mexendo. Foi lá que eu aprendi a rodar. Se você não se cuidar, eu vou começar a te chamar de Bill da Roça. Quando a gente chegar lá, fica por perto. Não importa o que rolar. Só não deixa ninguém te ver. Eles gostam de atirar. Ok, ok, saquei. Ficar abaixado, calar a boca, matar a gente. Aê, valeu por me trazer junto, Dick. É bom sair de novo. Mesmo na garupa, saca? Ok, fica por perto. Tô atrás de você. Fazia um tempinho que eu não via isso. Foi tá ali. Meu Deus, nunca pensei que fosse ver um desses de mim. Aí, me avisa quando a zona de pouso. Beleza, fico olhando. Os soldados descem primeiro. Eles protegem a zona de pouso. E aí o nosso pequeno gênio, pesquisador, cientista, sei lá, ele sai e dá uma olhada. Qualquer parada científica que eles fazem, como é que eu vou saber? Ok, espera aqui. Esquadrão, contato. Tranquilo. Tudo limpo. Tudo limpo. Aí, o que tem aí, doutor? Sério? Tá, se você faz questão, vamos coletar amostras de excremento. Ou seja... Ok. Volta pra moto. Você ouviu alguma coisa no meu rádio? Que merda mais errada. Torrando grana de impostos pra coletar merda de frenéticos. É, eu falei. Vai saber o que esses caras estão fazendo ou por quê.
Bom, eles devem ter uma base por aí, não é? Já tentou segui-los? Sim, mas sempre somem atrás das montanhas indo pro sul. E com a rodovia bloqueada, eu não consigo chegar perto. Filhos da puta. Pelo jeito, eles têm muito o que explicar. Sim. Aonde vamos agora? Boa pergunta. O'Brien, você tá aí? Responda, O'Brien. Tô aqui. Sim, tá feito. Onde eu te encontro? Eu não tava te esperando tão cedo. Já vou te mandar as coordenadas, mas preciso de uns minutos pra chegar lá. Desligo. Jesus, o que ele acha que eu tava fazendo aqui? Aê, você tinha razão sobre uma coisa. Ele parece ser bem babaca. Você espera aqui. Eu não quero que ele fique arredio porque eu trouxe alguém junto. Beleza. Eu fico de olho na moto. Já encontrei babacas da Nero suficientes para um dia. Ok, eu já volto. O O'Brien disse que tem notícias. Ele sabia o nome do meio dela. Irene. Ela não pode estar viva. Mas ele está vivo. Por que ela não, hein? E aí? Caralho. Para de fazer isso. O que tem aí? Beleza, olha. Eu te mostro, mas são notícias ruins. Finalmente achei um cara que topou mexer em uns arquivos que eles guardaram na época que ainda faziam registros. Enfim, Sarah Whittaker, sua esposa, deu entrada na unidade médica no deserto de Sal, perto de Silver Lake. Ela passou 6 horas em cirurgia e foi transferida Então ela sobreviveu. A facada, ela sobreviveu. De acordo com os registros, ela se recuperou. Aí foi transferida para outro campo, nos arredores de Shimon. Então, ela ainda pode estar viva. Mesmo tanto tempo depois, ela ainda pode estar viva. Não. Então, como assim, não? O campo foi invadido. Tudo foi invadido. Nenhum sobrevivente. Você sobreviveu. Ele sobreviveu. Olha, não tinha nada que pudesse proteger o campo, ok? A rodovia 97 era uma artéria. Os infectados frenéticos vieram em massa de Los Angeles, da Bahia, de Sacramento. Eram milhares, okay. Milhares e milhares deles. Não podíamos fazer nada. Eu entendi, eles evacuaram. Quem foi levado? Bom, pessoal, da Nero. Federais, credenciados. O pessoal da Nero. Os soldados, os caras armados. Os caras que deviam proteger os civis. Não tem nada que ninguém possa fazer contra uma horda. São muito fortes, rápidos. Eu sei tudo sobre as hordas, O'Brien. Então sabe que não tinha o que pudéssemos fazer. Ah, sabe o que podiam fazer? Podiam ter trazido algumas pessoas. Podiam ter salvado algumas vidas. Não tinha como, não dava tempo, não tinha espaço, ok? Eles começaram a brigar entre si quando as hordas chegaram. Não, eu entendi. Sinto muito pela sua esposa. Sinto muito por tudo isso. Mas tem que entender. Se eu tivesse deixado ela comigo aquela noite, ela teria morrido rápido. Você fez a coisa certa. Se você tivesse decidido ficar, a única coisa que ia acontecer é que você teria morrido junto com ela. Você acha que eu não sei? O'Brien. Muito obrigado por salvar naquela noite. Então você sente muito.
É isso, O'Brien? Sente muito? Ah, caralho. Isso tudo foi uma perda de tempo. Ai, mas que merda. Boozer! Boozer! Mas que caralho, Boozman. Onde é que você se enfiou, porra? Ah, merda. Beleza. Você se enfiou. Rastros de bota, tem que ser ele. É isso. Ah, que merda é essa? Beleza. Onde? Ah, por aqui. Dick, você ainda tá aí? É a Rick. Dick com St. John. Sim, Rick, eu tô aqui. O que foi? O esquizo tava te procurando. Disse que o Boozer não apareceu pra trabalhar. Eu tô preocupada. Não, a gente tá bem. A gente tinha umas coisas pra resolver. Diz pro esquizo que a gente volta em uma hora. Ok. Aí, eu tô quase pronta pra voltar lá e consertar aquele transformador. Você ainda topa? Ah, sim. Sim, só... beleza, me avisa quando. Já consigo sentir a água quente. Vou deixar aquele chuveiro ligado pra sempre. Pois é, ok. Isso parece ótimo. Olha, Ricky, eu tenho que ir. Desligo. Merda! Pensei em fazer compras para aproveitar a viagem e encontrei uns Reapers caçando cachorros. Calma, garoto. Olha, não tá infectado. Merda! É só um cachorro. Eles estão caçando e matando. Cachorros saudáveis. Tudo bem. Não. É só... Dick, dá aqui, eu faço isso. Nós só não... Não podemos fazer isso. Aqui. Deixa aqui, eu faço. Mesmo? Você... Pode... Ok, rapaz. Ok, calma. Tá tudo bem. Beleza, senhor. Meu Deus, Dick. Ah, caralho. Tudo bem. Isso. Beleza. Tudo bem, garotão. Descansa. Pode crer, irmão. Tô pronto. O que você tá fazendo? Espalhe! Vamos te mostrar o caminho! Recuar! Livres! Eles são...
Filho da puta! Você tá bem? É. Eu acho que foi o último. Ah, você parece desapontado. Bom, é que eu odeio esses filhos da puta, saca? Sim, sim, sim. Pois é. Anda. Vamos sair logo daqui. Então, o que aconteceu lá atrás? Você parecia meio, sei lá, tipo, perdendo a cabeça. Ah, sei lá. Acho que eu só precisava me vingar por isso aqui. Mas nunca vai ter vingança suficiente, eu acho. Saca? Se eu não tivesse feito essa parada pra mim, saca meu braço. Eu não sei onde eu ia. Quer dizer, acho que eu... Ah, cacete. Você sabe. Você vai ficar bem? É, não tenho muita escolha. Nenhum de nós tem, né? Pois é. Ok, vamos nessa. Aê, sua moto tá ali. E aí, como foi? Como foi o quê? Você sabe, o cara vestido de astronauta, o que ele disse? Não importa. Ei, qual é, caralho? Boozer, agora não é uma boa hora pra fazer isso. Ah, é? Acha que preciso de mais que isso pra acabar com você? Anda, o que ele disse? Esquece. Sério, o que aconteceu com a Sarah? Hã? Cadê a tua patroa? Cadê a tua patroa? Hã? Fica aí, irmão. Já deu? Cadê a tua patroa, Dick? Ela morreu, Boozer. A Sarah morreu. É? Faz um bom tempo que ela morreu. Não acha que já ficou tempo suficiente de luto? Ai, meu Deus. Eu acho que você tem um belo gancho de esquerda, cuzão. É o único golpe que tem. Vamos lá, cara. Caralho. Preciso voltar logo ao trabalho. O acampamento não se alimenta sozinho. Okay. É o meu único golpe. E mesmo assim eu te acertei 3 vezes seguidas. Isso pra caralho. Aonde nós vamos? Pro acampamento. Não, ainda tem trabalho. Me dá uma carona pra lá. É logo ao norte do Campo Chelo. Ok. Ela morreu naquela noite. E não tinha nada que você ou qualquer um pudesse fazer. Eu devia estar lá. E do que isso adiantaria? Esquece, já era. Skizo, você tá aí? Acampamento do Lago Lost? Skizo? É, o que foi? Tivemos problemas com... Ei, onde teu irmão se viu? Ele voltou no trabalho hoje. Que merda! Cala a boca e me escuta! Eu tava dando uma carona pra ele até o trabalho. E fomos atacados. Por Reapers. Ai, Jesus. Onde?
perto do acampamento Rogue. Você precisa avisar o Iron Mike. O Carlos está vindo e não vai parar por nada. O que você acha que eu venho falando? Faz meses. Tá, eu aviso ele. Estamos indo para Túmalo agora. O Boozer vai chegar em alguns minutos. Que ódio. Que ele deve mais mil turno para o acampamento pelo trabalho que perdeu. Cala a boca, esquizo. Dick, o acampamento Rogue é muito do lado contrário de Túmalo, não é? Nós pegamos o caminho mais longo. Fui! Baba. Tô esquizo. Vamos, pessoal. Vamos andando. Não dá ver. Sem trabalhar, ninguém come. Tá bom, já vai. É isso aí. Ei. Valeu pela carona. Agora sim. St. John chamando lá. Lago Lost, responda. Mike? Que bom. Olha, o Boozer e eu, a gente acabou de encontrar uns Reapers. Eles... Reapers? Caralho, vocês atravessaram a Iron Bridge? Jake, eu te disse. Escuta. Não, Mike. Eles estavam aqui, no acampamento Rogue. Acampamento Rogue tinha Reapers lá? Tem certeza que eram Reapers? Se eu tenho certeza... Meu Deus, Mike! Sim! Não tem muito como confundir, sabe? Com as cicatrizes e a loucura, matando tudo que se mexe. Beleza, fica calmo. Merda, que boa hora! Pegaram eles! A gente tem uma negociação com o Carlos. O esquizo tá indo pra Iron Butt amanhã. Ele vai descobrir o que tá acontecendo. E aí a gente... Você tá mandando o esquizo pra negociar com o Carlos. Jesus, Mike. Não me diga como cuidar do meu acampamento, Dick. Como eu te falei, meu tratado vai continuar. Não tá. Desligo. Inferno. Você que sabe, Mike. Você que sabe. O esquizo tem razão. Você vai acabar matando todo mundo. Dick, onde você tá, irmão? E aí, Boozer? Eu tô a caminho de Marion Forks. Marion Forks? Porra, por quê? Porque eu decidi... Putz, você tinha razão. Eu já fiquei tempo demais de luto. É hora de dizer adeus. Você tá indo pra igreja? Não sei. É, talvez. Meu Deus, Dick. É a última vez, Boozer. Eu juro. Desligo. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. O que a Nero quer? Eles sumiram por 2 anos e voltaram passando fogo. Não adianta tentar descobrir. Vocês vão acabar morrendo. Além do mais... Nós já sabemos. Eu resolvi. Eu andei observando eles andando. Bora. Achando que conhece a região melhor do que eu. Eles estão fazendo alguma coisa com os frenéticos. Rastreando, estudando, observando. Fazendo anotações nos cadernos. E sabem por quê? Estão reunindo informações. Vendo quanto tempo demora para esses filhos da puta morrerem ou ficarem sem comida. Provavelmente estão tentando calcular quanto o governo pode sair dos esconderijos e retomar o seu poder devido. Pela primeira vez, os frenéticos.
enquanto eles estiverem aqui, o governo vai ficar apodrecendo nas celas de pedra dele. O mundo pode não ser mais nosso. Ele já pareceu que é. Mas graças aos frenéticos, também não pertence ao governo. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. De novo, Cope, você não sabe de nada. Os frenéticos não estão do lado de ninguém. E o mundo? É, já é deles. Naquela manhã, uma mulher entrou no café. Com os olhos pálidos, o cabelo caindo. Ótima escolha. Primeira vez que eu dei de cara com um frenético, eu quase me caguei. É. Ei, devia aparecer mais. Sentimos sua falta. Ai, espera aí. Thank you.
Mas que merda. Isso é tudo que eu sei? Não! Fogo! Fogo! Thank you.
Vocês prepararam os seus próprios votos? Bom, tradicionalmente, o noivo vai primeiro. Eu vou primeiro. Deacon, sinto muito por ninguém ter vindo. Acho que conseguimos irritar todo mundo. Dos dois lados. Bom, então nem todo mundo. Mas quero que saiba o quanto é importante pra mim. Eu deixaria tudo de lado por você. Qualquer coisa. Este anel é um símbolo do meu amor. E é precioso. Não tem começo nem fim. Eu te amo. Este anel é a minha promessa de que eu vou sempre te amar e nunca vou te abandonar. Pode beijar a noiva. Não, espera. Pode pegar esse aqui de volta. Mas só se você prometer que vai montar em mim mais do que na sua moto. Bom, agora eu vos declaro marido e, bom, mulher. Ok, eu acho que eu vou indo. Vão pro quarto! Esquenta. Isso nunca mais vai acontecer. Boozman, você tá aí? Tô, Dick. O que foi? Você lembra daquela igrejinha onde eu e a Sarah casamos? Bom, eu esbarrei num bando de babacas quebrando tudo. Eu queria poder estar aí.
Eu ia te ajudar a matar todos. Zoando a igreja da Sarah. Caralho. Pois é, enfim. Só entrando em contato. Desligo. Ed, tá aí? Enfermaria do Lago Lost, consegue me ouvir? Digo, tô na escuta. Ed? Beleza, beleza. Olha, você vai ficar por aí por enquanto, eu preciso te ver. Tá tudo bem? Algum problema? Olha, não é nada, eu te conto quando chegar aí, desligo. E aí? Ok, beleza, vou aparecer aí. Desligo. Ah, merda. O que foi que aconteceu aqui? Acho que vale a pena dar uma olhada. Aqui só tem vagabundos, assassinos e bandidos. Filho da puta! Lá recarrega! Tá. Um cervo na pista. Sabe, teve um tempo que isso era uma ideia ruim. E quer saber?
precisando. Acho que já deu. Portão, conheço ele. Ei, você acha que os frenéticos lembram de alguma coisa? Pegou tudo o que precisa? Sim, tudo o que eu imaginar. Vamos lá. Bom, você parece bem animada. Pois é, só tem um problema nisso. E qual é, Dick? A luz atrai um monte de insetos chatos e fica bem mais fácil pra eles te acharem. Aê, chegamos! Merda. Frenéticos. Eu tava torcendo pra tá tudo limpo. Não, até parece que a gente ia ter sorte assim. Ok, acho que foram todos. Merda. Ok, pra consertar esse treco, eu vou precisar subir até lá. Você já fez isso antes? Não, mas existe uma primeira vez pra tudo, né? Beleza. Tá, vamos lá, me ajuda. Beleza, pronto? Aham. Um, dois, três! Se você cair, eu não vou ter como te segurar! Nossa, valeu! Eu vou tentar lembrar disso! Mais recompensas. Vou deixar. Dick? Tô tentando. Dois, três. Se você cair, eu não vou ter como te segurar. Nossa, valeu! Eu vou tentar lembrar disso. Quase no fim.
Dois. Três. Se você cair, eu não vou ter como te segurar. Nossa, valeu. Eu vou tentar lembrar disso. Foi divertido. É, temos que fazer isso de novo um dia desses. É, eu vou falar pro Esquizo colocar arame farpado aqui em volta pra manter os bichos longe. É bem o tipo de trabalho de merda que ele me passa. Relaxa. Eu preciso conferir mais uma coisa. Ok, como foi que... Não foi difícil somar 2 + 2, Jim. Você perdeu ela no campo de refugiados. Aquele a norte de Belné. E aí, nas últimas semanas, apareceram os helicópteros da Nero voando por aí. Tava esperando o quê? Um milagre? Que ela estivesse com eles de algum jeito? Mais ou menos isso. Mas ela não tá. Não. Sinto muito. Olha, não é nada, não. Só esquece isso. Ok. Todo mundo sabendo. Tô quase pronta. A energia do resort passa por aqui. Eu desliguei o disjuntor há uma semana para não dar curto. Ok? Quando quiser. Beleza! Atenção! Ok. Os últimos meses foram difíceis. Não vou negar isso. Temos pouca comida, remédios, uma merda. Falta de tudo. Mas uma coisa temos de monte. E sem isso, nada mais faz sentido. Essa coisa é confiança. Há um tempo, uns vagabundos chegaram no acampamento. Alguns disseram para expulsá-los. Não temos o suficiente nem para nós. Alguns disseram que não eram de confiança. Hoje... é a prova do que eu vinha dizendo todo esse tempo. Nós precisamos de todos. Todo mundo mesmo que esteja disposto a viver aqui. Que esteja disposto a trabalhar, a nos ajudar, a reconstruir. Então, nos últimos meses, é o que a Rick vem fazendo todo esse tempo. Mas ela não pode fazer tudo. Precisa de ajuda. E vai acontecer hoje. Porque recebemos um vagabundo bem aqui.
e teve a chance de conquistar a confiança. Hoje, estamos um passo mais longe da escuridão. Sei, vamos ver a Ed. Então a mulher na foto era ela? Era minha esposa, isso. Pergunta idiota. Eu sinto muito, Jake. Não, tudo bem. Ela morreu faz tempo. Mesmo assim, não deve ser fácil ter esperanças assim só pra... Sei lá. Eu queria poder fazer alguma coisa. Bom, até tem. O quê? Para de falar nisso. Ok. Ed? Ed? Bom, a luz tá acesa. Acho que ela não tá aqui. Ed, tá aí. Tá bom, tira. Tirar o quê? Tira a camisa e senta na mesa. Ei, olha só, não é nada. Deacon, quer arranjar uma infecção? Eu posso ser uma engenheira, Dick. Mas isso não quer dizer... que eu não sei limpar um corte. Eu não queria imaginar pelo jeito que tava acariciando aquelas chaves e circuitos, ou seja lá o que tava fazendo. Beleza, isso... Pode doer. Só um pouquinho. Pronto? Ok. Ah, Jesus, ok. Mesmo? Por que a gente não espera a Ed voltar, hein? Só... aguenta aí. Pronto. Terminei. Bebezão. Eu disse que não era nada. Você disse. Uau. Você esteve mesmo na guerra. É, mais de uma. Caralho, é mesmo? Onde foi isso aqui? No Afeganistão ou no motoclube ou depois? Eu não lembro. E essa aqui? Ricky, eu não sei se... Disseram que a Ed não gosta que deixam umas coisas de trabalho dela. É. Também me disseram isso. E essa aqui? Ricky. Diga, eu não sou casada. Ok. Por que não volta amanhã... pra ver a Ed, e ela pode te dizer como eu fiz um bom trabalho. Ricky, Dick, tá tudo bem. Não tem de quê. Ei, Deacon. Um dia desses, acendo uma vela. Às vezes é muito escuro e frio por aí.
Ed? E aí, Deacon, no que posso ajudar? É o Boozer. Ele tá bem? Sim, não, bom... Ele não tá. Ele não tá doente nem nada, só que... Eu te disse que precisaria fazer grandes mudanças. Tem algum remédio por aqui? Tipo, antidepressivos ou algo assim? Não. Foi mal. Ok. Espera. Eu soube o que aconteceu. Como ele foi atrás dos caras que estavam matando os cachorros. É, e quase matou a gente fazendo isso. Bom, talvez essa seja a resposta. Quase matou a gente fazendo isso? Olha, o que o William adora tanto que estava disposto a arriscar a própria vida? Ele não precisa de ajuda para curar o corpo. Precisa de ajuda para curar a alma. Entendi. Valeu, Ed. Deixa eu ver. Beleza. Dick, como vai, meu caça... Ai, meu Deus, Deacon. Fiquei sabendo que foi você que mandou arrumar a luz. Ai, obrigada. Ah, besteira. Foi tudo a Rick, então é ela quem você tem que agradecer. A Rick merece um beijo. Não fala nada pra Bri. Dick, se cuida, beleza? Ah, ei... Eu fiquei sabendo que você está procurando aqueles helicópteros pretos da Nero. É real? Acho que viu. Beleza. Até mais, Dick. Eu era policial. Dá para acreditar em Faruel. Você deve imaginar que a gente estava numa boa, num treinamento. E aí? Como é que você tá? Isso é tudo que eu tenho agora. Esse sopado vai dar? Dá pra fazer alguma coisa com os tempelos. Acho que se não fosse assim, a gente não estaria aqui, né? O Tio Dog voltou. Como? Onde? Onde é que ele tá? Ele fugiu quando me viu. O Jeremy foi atrás dele. Eu sei, eu tentei impedir. Onde, Ricky? O Jeremy seguiu ele até a velha serraria. Disse que parecia que o Tio Dog estava intocado no acampamento abandonado da Nero. Ok, eu cuido dele. Preciso que traga a faca de caça dele. Como? Espera, você precisa de provas? Jesus. Beleza, tudo bem, ótimo, você que manda. Não deixe ele fugir, Dick. Vai saber quantos corpos estão enterrados por aí. Tá bom, deixa comigo. Eu abro o portão. Alkai, tá na escuta? Alkai, responda! Caralho! Alguém vai lá procurar por ele. Verifique a escavação. Como você tá, Tucker? Eu não tava com saudade dessas suas merdas. Sim, Ed. Escuta isso. Um paciente meu ouviu a gente. Ele sabe onde pode achar um cachorro saudável. E tô ouvindo. Tem um resort ao sul do Campo Chevro. Não. Ok, é perto da rodovia Santiã. A mesma estrada que leva pra Serraria Velha. E a Rick disse que ela foi pra lá contigo pra ver a Orca. Pois é. Aquele dia que vocês sumiram, o dia todo, na represa. Ah, sim, sim, ok. Eu sei onde fico. Eu tô na serraria. Vou atrás dele. Cuidado, Dico. Lembra, tem... Tem uma horda grande pra caralho aqui? Sim, eu lembro. Valeu, desligo.
Beleza, Tio Dog. Onde você se escondeu? Outro centro da Nero. Será que tem alguma coisa dentro daquela unidade médica móvel? Pode ser útil. Anda, seu pau no cu. Isso sempre é útil. Você não vai me levar. Eu não vou voltar. Ele tá ali. Judoc! Não tem pra onde fugir, irmão!
Some daqui, seu filho da puta! Eu não fiz nada pra você! Some daqui! Vagabundo do caralho! Fica longe! Prontinho. Acho que você não vai mais tentar entregar orelhas humanas como recompensa, vai? Ok, agora só preciso voltar para Rick. Tá aqui a faca de caça dele. Graças a Deus. Quando Joe Heslin descobriu que ele tinha voltado, ele ficou aterrorizado. Nossa. Eu colecionava sapatos. Que alívio. Meu marido colecionava ferramentas. Até mais, Rick. Queria elas aqui agora. Precisa de ajuda aí? Caralho, emboscada de sniper. Foi o último. Eu vi alguma coisa. Eu sei onde você está, seu filho da puta! Perdemos um!
Outro acampamento de saqueadores. É, eu já vi o que vocês estão armando. Deve ser em algum lugar por aqui. Cachorro, cadê você? O que temos aqui? Acho que não. Trancado.
preciso disso. Saquei. Vagabundos assassinos. Ah, caralho. Não, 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 não. O que foi? Estão querendo me pegar? E aí, rapaz? Oi. E aí, amigão? Vem cá. E aí, amigão? Oi. Vem cá, amigão. Oi. Oi. Beleza, vem cá. Vem cá. Oh, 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 ok, ok, ok. Oh, meu Deus. Beleza, beleza, beleza. Tudo bem. Você que manda. Ok. Ei. Hã? Que? Acordo, preguiçoso. O que tá pegando, cara? Que merda é essa? Merda. Ah, merda. Ei. Ei, tudo bem, amiguinho? Ei, opa, calma, calma. Ei, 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 calma, calma. De onde você veio? Não olha pra mim. Tá, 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 tá. Ei, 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 parece que você tá com sede.
Vem, eu vou te dar um pouco d'água. Que tal? Dick, você tá aí? Preciso te encontrar. Eu tô aqui, Esquizo. O que você quer? Eu tô ocupado. Olha, eu sei que você tá tentando ajudar o acampamento. Eu tô tentando te ajudar a ajudar o acampamento. Me encontra nos fundos do salão. Desligo. Caralho, Esquizo, é melhor isso valer a pena. Beleza, eu tô aqui. O que você quer? Espera aí. Vem cá, aqui dentro. Esquizo, o que tá acontecendo? Bom, se você entrar, eu te mostro. Ei, eu pensei na sua ideia. Sabe aquela? De fechar a caverna norte do acampamento pra impedir as hordas de passarem na fazenda. Ok. O problema... é que o Mike não consegue arranjar detonadores, não é? Não. Mas eu sei onde conseguir alguns. Bem aqui. Sem chance, eu sei o que tá pensando. Eu entendi. Não, isso é no meio do território dos Reapers. Da última vez que eu fui pra você lá... Você arranjou remédios que salvaram a vida do seu amigo. Pegamos o detonador, explodimos a caverna, bum, tchau, horda. Uhum. Essa ideia de merda foi sua. Olha só, eles fecharam a merda da fronteira. Fecharam o túnel. Se eu passar por aqui, vou começar uma guerra. Eu tenho um plano. Além disso, eu vou junto. Te manter longe de encrenca. Pegue todo o equipamento que puder. Espero que dê certo, mas nunca se sabe. E me encontre aqui. Porque tem uma trilha que atravessa a Ironwood. O quê? Bem aqui. O que você tá falando? Confie em mim. Jesus. Topa. Te vejo lá. Esquizo, tô pronto. Tá vindo? Lembra onde vamos nos encontrar? A oeste do lago.
tô indo pra lá. Ed, tá aí? E aí, Jim, o que foi? Eu arranjei o cachorro pro Boozer. E deu certo, do jeito que você disse. Que bom. Você é um bom amigo pra ele. Ele tem muita sorte. Dick, aqui é o Lago Lost. Você tá fora? E aí? Eu tava te procurando. Finalmente a energia voltou na maior parte do acampamento, incluindo meu chaleco. Maravilha. E eu... Eu até achei um aquecedor de água velho que funciona. Acho que eu vou conseguir meu banho quente, né? Legal, legal. Aí, onde você tá? Olha, o Esquizo e eu vamos buscar os detonadores pros explosivos, sabe? Pra fechar as cavernas, lembra? Sim, mas onde? O único lugar por aqui com detonadores é... Ricky, ei, o sinal tá fraco, eu não consigo te ouvir. Eu falo contigo. Assim que a gente voltar. Jake, tá aí? Tô, Boozman. O que foi? Eu só queria agradecer pelo cachorro. Não esquenta, irmão. Quer dizer, ele ficou me seguindo, sabe? Não largava de mim. O que eu podia fazer? Aê, aê, desce, aê. Deixa eu ver. Anda. Ah, eu subi. Ah, claro que ele te seguiu. Aê, eu chamei ele de Jack. O Jack ia adorar essa. Não, foi por isso que eu fiz. Beleza, quieto, quieto, menino. Beleza, beleza, chega, chega. E aí? O que tá fazendo? O que a gente vai fazer é entrar pela porra da porta dos fundos. A pé? Você não disse que a gente ia a pé. Lembra o que aconteceu quando levou essa moto barulhenta lá? Faz sentido. Ei, eles não vão nos ver. Então, o Iron Mike... Diz que te mandou pra negociar com o Carlos. Espera aí, o velho te disse isso? Sim, sim, ok. Acho que não faz mal se você ficar sabendo. Considerando que você e seu irmão fazem parte do acampamento agora. Bom, deve ter dado tudo certo, considerando que a gente tá entrando... Espera, como foi que você chamou? Pela porta dos fundos deles? Um encontro? Ah, foi tranquilo. Igual a tentar negociar com uma gaiola de macacos chapados de PCP. Mas olha, desde que ninguém pegue a gente hoje à noite, é capaz do tratado do velho continuar valendo. Mesmo que a gente tenha se encrencado com alguns deles no acampamento Rogue. Aí, o Carlos disse que isso foi um erro. Alguns Reapers renegados, saca? Enfim, ele disse que não vai acontecer de novo. E você acreditou? Como se eu soubesse de alguma coisa. Sou só um dos capangas do Mike, igual a você. Caralho! Ouviu isso? Sim, lobos. Acha que estão infectados? Acho que vamos descobrir. Como passou por aqui antes? Tinha uma escada velha de madeira de mineiros ou exploradores, sei lá. Anda, por aqui. Me dá um pezinho. Tá pronto? Sim. Vai! Pronto. Dá uma olhada aí embaixo. Vê se a escada tá em algum lugar. Eu vou procurar aqui em cima. Ok, anda logo. A gente tem que entrar e sair do território dos Reapers antes do amanhecer. Ah, é? Me conta uma novidade. Lobos! Cuidado!
Cuido deles. Esquizo, onde você se enfiou? Calma aí, calma, vou dar um jeito. Olha a cabeça. Pronto. Achei um mapa nos papéis do Mike, mostrando uma daquelas antigas trilhas do Serviço Florestal. Aposto que o Iron Mike adora quando você mexe nas coisas dele. O que o velho não vê, o coração dele não sente. Claro. Enfim, dá pra ver que a trilha tá caindo aos pedaços. Tava marcada no mapa como fechada. Fogueira dos Reapers. Já viu uma antes? Não. Eles chamam de convergência. Ouvi dizer que eles fazem várias paradas bizarras. Vamos dar a volta. Eu não quero fazer parte disso. Nem fodendo, quero ver isso. Qual é? Tá tentando se matar? Não, mas, olha, eu quero ver por conta própria o que esses putos fazem, sabe? Descansa em paz, rebaixado, toda essa merda. Tá bom, mas você fica comigo. Se a gente se separar, vamos tá na merda. Atrás de você. Espera aí, calma. Sei lá. Ele disse que os Reapers vivem chapados de algum tipo de PCP. Eles não sentem dor. Bom, vamos dar a volta. Tava pensando nisso. Já tinha visto uma coisa dessas antes? Não, não desse jeito. Nem eu. É por isso que temos que ficar na moita. Se nos pegarem, não vamos ter balas suficientes pra acabar com eles. Tô ligado. Jesus. Abaixa, abaixa! A gente tem que sair da estrada. É. Vamos. Vamos pelo mato. Você sabe pra onde tá indo? Sou eu. Tem certeza que esse é o caminho certo? Sim. Por quê?
Eu sempre rodava por aqui nos bons tempos. O quê? Minha patroa trabalhava por aqui. Tinha um centro de pesquisas a leste do chalé Iron Butt. Enfim, eu sempre rodava por aqui. Eu posso jurar que o centro de transportes é pra lá. Vamos continuar andando. Você vai ver. É pra cá. Os Reapers usam buzinas de gás para atrair os frenéticos. Anda. Enquanto sua identidade morrer, quando você for encontrar, se junte a nós. Vai, seja livre. Mas que merda. Remover a sua dor. Você vai sentir a dor. Ok. Não, não. Deixa eles, deixa! Não vimos pra começar uma guerra. Me dá um segundo, só me dá um segundo. Ai, Jesus. Alguém. Alguém, por favor. Vamos. Me ajuda. Temos que ir. Não, não, não. Não vamos deixá-la pros frenéticos. Como é? Ei, Kizo, não vamos deixar ela aqui! Não foi pra isso que a gente veio! Merda. Tá, tudo bem. Tudo bem. Ok. Peguei ela! Peguei ela! As pernas estão quebradas. Não vai a lugar algum, irmão. Temos que ir, então. Resolve isso. Oh, docinho, docinho. Tá tudo bem. Vai ficar tudo bem. Tá tudo bem, tá tudo bem, tá tudo bem. Shhh. Vai ficar tudo bem, tudo bem. Tá tudo bem, docinho. Temos que voltar por aqui. Você tá legal? Sim, eu tô bem. Você fez a coisa certa. Esquece isso, Schizo. Todo mundo já. Esquece! Jesus, o que foi agora? É uma horda. Não, não é uma horda. Que caralho? Reapers. Vamos, vamos. Eles são completamente doidos. Já viu o líder deles, o Carlos? Não. Ele é mais doido do que todo o resto. Tem cicatrizes nas costas, nos braços, nas pernas. É o que eu vivo falando pro Mike. Não dá pra fazer tratados com doidos. Eu te disse, Schizo, não vou sacanear o Iron Mike. Anda, tem que ter outra entrada. Aí, espera aí.
Vamos dar uma olhada por aí. Que papo é esse? A gente não faz ideia do que tem aí dentro, então vamos dar uma olhada e ver se tem alguma coisa pra aproveitar. Tá, tá bom, beleza, tudo bem. Dá uma olhada por aí e vê se consegue achar alguma coisa. O que você acha? Vamos tentar a porta? Peraí, peraí, devagar, você não sabe o que tem lá dentro. A essa hora acabou. Relaxa. Eu nem vi. Ele me pegou tão rápido. É, isso acontece. É, eu acho que... Ei, Dick. Eu te devo uma. Sério. Aqui, me ajuda. Podemos entrar por aqui. Eu não sei, cara. Vamos. Tá bom. Vamos entrar lá mesmo? Temos outra opção? Tá pronto? Puxa! Passa por baixo, eu seguro. Não vai você. Eu aguento. Vai! Vai, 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 vai! Segura pra mim! Ah, merda. Puta merda! Ah, tá emperrada. Puxa! Tá emperrada! Ok. Não, tudo bem, tudo bem. É, dá a volta. Eu vou achar um jeito de abrir a porta lateral daqui. De dentro. Dick? Dick! Dick! Ah, merda. Thank you.
fiquei preso num depósito com um bando de lagartixas bravas. O que tá rolando? Resolvido. Aqui, pronto. A porta tá destrancada. Jesus. Você tá bem? É, era só uma lagartixa, né? Anda, vamos lá achar os detonadores. O que você acha? O escritório do capataz é lá em cima, é onde ficaria guardado. Ah, maravilha. Como vamos subir lá? Ah, vem cá, eu te ajudo. Espera aí, você quer que eu vá primeiro? Se tiver alguma coisa lá em cima? Ah, você me pegou. Agora anda. Tá, ok. Trancado. Beleza, tá pronto? Sim. Sobe! Sobe! Ai, meu Deus! Beleza, eu subi. Me dá um segundo. Acha alguma coisa que eu possa usar pra subir. Aqui. Olha a cabeça. Nem foi difícil. É, tem que ser aqui. Bingo. Segure isso aberto enquanto eu pego. Por que eu não pego? Porque você não confia em mim. Na verdade, eu confio. Anda, vamos sair daqui. Esquizo, eu só queria dizer obrigado. Não, não, cara. Por ter vindo aqui comigo. Jesus, só. Não, é sério. Quer dizer, a gente não foi exatamente bem recebido no Lago Lost. Só, esquece isso, tá bom? Beleza, Esquizo, quando a gente voltar pro acampamento, por que não... O que tá fazendo? Foi mal. Era o único jeito. Você sabe quem eu sou? Não. Achei que os Reapers não tinham nomes. Estamos no caminho. Meus seguidores. Meus seguidores abdicaram dos nomes deles. Menos eu. Por enquanto. Aham. Carlos. Jesse, você lembra? Jesse, mas que merda! Eu mantive o meu nome e mantive minhas lembranças de como você e o Boozer e o Jesse Jim seguraram quando o Jack meteu uma tocha nas minhas costas. Jesse, isso foi há muito tempo. A gente não sabia lá! Lembro dos gritos, tudo bem. Também lembro de outra coisa que aprendi aquele dia. Uma coisa importante. Tudo em você. Tudo que faz de você quem você é. Pode ser arrancado com fogo. Até que não sobre nada. Além do seu nome. É isso que os frenéticos são, sabe? Também aprendi isso. É por isso que precisamos ser iguais a eles. Ok. Vamos fazer isso ou vai falar até me matar? Ah, vamos fazer isso. Deacon St. John. Mas não vamos fazer isso sozinhos, não é?
Não! Isso! Isso! Não vamos fazer isso sem o Boozer! Vamos! Temos que terminar isso juntos. Nós três. Ah, sim. Bom, já foi. E agora? Só falta uma dúzia por aí? Talvez mais. Quais as chances de nós três, você, eu e o Boozer, estarmos vivos e nos reencontrarmos no fim do mundo? Que caralho você fez com o Boozer? Ele ainda não tá aqui, mas vai estar. Logo, logo. É você. Eu vi quando te trouxeram. Lisa. Não. Meu nome não é esse. Estou no caminho. Não tenho mais nome. Ninguém aqui tem. Todo mundo que eu amava morreu. Lisa. Me escuta. Você sabe por que queremos ser como eles? Como os frenéticos? Não. É porque eles não se lembram do que eles perderam. Quem eles perderam. Lisa! Thank you.
Nem foi difícil. Eu fico com isso. Eu tenho uma pergunta. Qual é o esquema? Hã? Vocês arrastam as pessoas pra cá, fodem com elas, roubam as paradas delas e depois pegam tudo e jogam na fogueira? Esse é o plano? Jesus Cristo. Ah, oi. Eu tenho mais uma pergunta pra você. Cadê meu colete? O quê? Meu colete, minha jaqueta de couro, a minha jaqueta, quem pegou? Não sei. Ok. Espera, espera, ele acabou de sair. Ele pegou e saiu. Junte-se a nós, irmão. Preciso olhar mais de perto. Beleza. O que temos aqui? Ele acabou de sair. Por aqui. São recentes. E aí? Me faz um favor. Tira essa merda. Vamos cortar a sua alma! Valeu. Rebaixado, cuzão. Seguimos o Carlos.
Você nunca será escolhido. Não! Filha da puta! Lisa. Lisa, me escuta. Ok. Eles sabem que você me libertou. Aqui não é seguro. Então vem comigo antes que... Beleza, não precisa vir. Mas você não pode ficar aqui. Você tem que fugir, porque eles vão te matar. Você entendeu? Sim. Vai! Beleza, escuta. Corre o mais rápido que puder. Fique longe das estradas. E não pare por nada. Vai. Está no caminho! Ok. Ok. Boozer, você tá aí? Boozer, se estiver me ouvindo, olha, é o Esquizo. Ele me ferrou. Os Reapers, Boozer, eles estão vindo. Avisa o Iron Mike. Os acampamentos devem querer isso. Eu não devia ter deixado o Esquizo me convencer.
Sou tão idiota, eu devia ter percebido. Como eu fui deixar o esquizo me pegar de surpresa? Os perdidos. Sim, estamos. Preciso ver. Alguma coisa? Preciso olhar. Encerrada. Tem alguém aqui? Tem alguém aqui. Ele tá desarmado. Ele deve ser sacrificado. Ele está perdido. Rebaixa ele. Puto do Jesse Williamson. Carlos. Bandidinho de merda. O Jack devia ter feito mais do que quem matou a Tatu, Jesse. Devia ter cortado teu pescoço. E agora eu te pego. Faz ele errar. Rebaixa ele. O quê? É isso? Uma hora você... Sei lá. Boozer, acampamento do Lago Lost, responda. O esquizo tá chegando com os Reapers, tá ouvindo? Tem alguém na escuta, caralho! Lost, caralho! Boozer, você tá aí? Ricky, Lago Lost, tem alguém aí? Digo. É, Ricky, sou eu. Espera aí, espera aí. Ricky, os Reapers estão atrás do Boozer. Não. Ei, não atira. Eu digo. O Iron Mike mandou a gente te procurar. Reapers! Vou em frente, eu seguro eles. Temos que voltar para o acampamento. Não esquenta, eu me viro. Temos que parar eles. Tem mais vindo. Não para. Continua.
rebaixada! Ei, ei, ei! Não, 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 não! Ei, por favor, por favor! Tudo bem, eu não vou te machucar. Ok. Não, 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 tudo bem, tudo bem. Não é fundo, você vai ficar bem, vai ficar bem. Escuta só, escuta, olha pra mim, olha pra mim. Tô procurando o Boozer e o Esquizo. Você conhece eles? Você sabe onde eles estão? Eu não sei, eu não sei. Foi tudo, aconteceu tão rápido. Eles estavam em toda parte, os Reapers. Estavam no acampamento todo e estavam torturando o pessoal. Eles me levaram, a Jen, o Eric, o Blaine. Ei, escuta, qual o seu nome? Nicole. Nicole, você sabe usar uma arma? Sim. Ok. Tá vendo aquela torre lá no alto? Eu quero que você suba lá e quero que fique deitada. Se algum Reaper passar por aqui, estoura a cabeça dele. Eu vou procurar os seus amigos, ok? Vai. Ok. Esses putos matarem mais ninguém aqui. Pronto. Ok. Fica quieta, não temos tempo pra isso agora. Vocês conhecem a Nicole, né? Vão pra oeste, pra ponte estreita. Ela tá na torre de vigia. Vão pra lá e ajudem ela. Então, não quero mais nenhum Reaper chegando pelo banhado, entenderam? Eu tava rezando tanto. Beleza, então vai, anda! Por mim. Jacob? Não!
perdido. Ricky, cadê o Boozer? Cadê o Esquizo? Eu não sei o que tá rolando. Eu vi o Esquizo com o Boozer. Onde? Onde, Ricky? Pra lá agora, espera por mim. Digo? Ed, não! Ed! Achei que você ia ficar lá dentro. Eu ouvi alguém gritar. Eu não podia deixá-los morrer. Pera. Calma aí. Que merda foi essa? Acabou. O Iron Mike negociou um cessar-fogo. Como é que é? Que porra é essa? Vamos descobrir. Você tá bem? Vamos. Me desculpa. Por tudo, tá? Ai, meu Deus. Eu também. Mike, isso foi só um mal-entendido. Eles só querem... Atacam o acampamento! Matam o meu pessoal! Chama isso de mal-entendido, Mike! Você quebrou o nosso tratado, entrou na nossa área, nosso acordo seriam divididos! Seu mentiroso, filho da puta! Mike, me escuta! Eu fiz um acordo! Ei, abaixem as armas! Abaixem as armas! Relaxar, calma! Beleza, Esquizo, por que não fala sobre o acordo? Que merda! Espera aí! Por que não conta pra ele? Conta como você nos entregou pra eles! Que diabos você quer comigo? Vá merda, Esquizo! Conta pra ele ou eu corto a sua garganta! Tudo bem. Tudo bem! Eu fiz um acordo com o Carlos. Tudo bem? Mike! Mas eu não... Não entreguei o acampamento. Eu juro. Só eles. Os dois. Ele e o Boozer. Ele só quer isso. Só os dois. E aí, como tá indo o teu acordo? Fiz pra salvar o acampamento, Mike. Fiz pra arrumar essa merda, pra recuperar o tratado. Rick, é bom ver que tá bem, mas solta ele. Que? Rick! Ok, então... O que ele disse é verdade? Sobre o acordo de vocês? Só os perdidos mentem. Sim, é verdade. Ok. Então damos o Dick e o William. Os motoqueiros, chame como quiser. E vocês deixam o Lago Lost em paz.
Vocês vão descansar em paz. Tenha a minha palavra. Isso vale algo, não vale? Sua palavra. O grande sumo sacerdote do RP! A gente veio sob uma bandeira de trégua! Trégua de cu é rola! É o meu acampamento! Meu pessoal! Não pode vir aqui com uma bandeira de trégua suja de sangue fazer exigências! Não pra mim! Eu tô cagando pra o que você acha que eles fizeram. Ou porque você quer os dois. Só sei que não vai ficar com eles. Mike, por favor. Temos um acordo. Não, o acordo é este, Carlos. E é o único que você vai ter. Você pega o seu pessoal e some do Lago Lost. Ou vamos morrer juntos. Aqui e agora. Nosso tratado será mantido. Sempre foi. Pelo meu ponto de vista. Seu filho da puta! Boozer! Beleza. Levem todos pra fora do meu acampamento. Ainda não terminamos, Carlos. Seja rebaixado, irmão. Dick, abra caminho. Abra caminho! Oh, meu Deus. Mike, olha, eu só quero dizer... Prendam ele. Foda-se, vamos resolver. Larga ele! Eu tento explicar pra vocês e vocês não ouvem. Não é assim que resolvemos as coisas por aqui. Nós não negociamos pessoas e nós não matamos pessoas a sangue frio. Tirem ele daqui. Me larga. Daremos a ele um julgamento justo como gente civilizada. E ele vai receber o que merece! Eu não me arrependo, Mike! Não mesmo! Caralho, eu tentei salvar o acampamento! Os Reapers não vão parar! O Carlos não vai parar! Tá me ouvindo? Eles não vão parar! Sabe quem ele era? O Jesse. Uhum. Parece que ser um líder de culto no fim do mundo não foi bastante pra ele. Ele ainda queria vingança também. Aquele filho da puta arrombado! Uhum. É. Tô achando que ele sabe faz tempo. Aquele dia no Crazy Willis não foi um ataque aleatório dos Reapers. E o Esquizo ia entregar a gente pra ele? Aonde levaram ele? Eu vou achar ele e quebrar seu pescoço. Não, calma. Esquece o Esquizo. Junta suas coisas, alguns molotovs e toda a munição que consegui carregar. Tá pensando o quê? E com certeza... É uma ideia ruim, mas vamos fazer do mesmo jeito. Eu preciso pegar os explosivos no salão e o detonador no chalé do Esquizo. Me encontra na ponte. Eu explico no caminho. E aí, tá dentro, irmão? Sim. Claro que sim. Jake, você... Você tá aí? Deacon, responda! Eric, eu tô aqui. Ei, eu tô sem tempo. O que foi que aconteceu? Eu vi o Esquizo sendo preso e eu... Bom, olha, eu tô sem tempo pra conversar. E o Carlos e todos os Reapers foram embora, depois de tudo que eles fizeram. É? Olha, beleza. Fala com o Iron Mike sobre essa merda. Eu vou, mas eu preciso falar com você. Eu...
que você faça nada. Olha, Rick, você tá falando comigo. Olho no olho, Dick. É importante. Sempre é importante. Rick, olha, eu tenho que ir. Digam, espera! Foi mal, Rick. A gente conversa mais tarde, beleza? Desligo. E aí, Esquizo? Tudo certo aí dentro? Curtindo a casa nova? Dick! Dick! Vamos conversar, irmão. Você sabe por que eu fiz isso. Em primeiro lugar, eu não sou seu irmão. E sim, eu sei por que você fez isso. Ah, Dick, qual é, caralho? Não foi nada pessoal, você sabe disso. Não tinha outro jeito. Fala com o Iron Mike, por favor. Diz pra ele que eu tava tentando salvar o acampamento. Era só o que eu queria. Ah, eu vou mesmo falar com o Iron Mike. Assim que você for considerado culpado, eu vou pedir pra ele te entregar pra mim. Quando der meia-noite, eu e o Boozer vamos te amarrar, vamos te colocar no meio da rodovia e vamos esperar uma horda. Dick, você tem que me escutar, irmão! Como você acha que é, hein? Ser despedaçado, comido vivo. Dick, eu tava só tentando parar o Carlos, parar os Reapers e manter o acampamento a salvo. Nossa vida é assim, Dick! Quer saber? Acho que vamos fazer isso mesmo se você não for considerado culpado. Tchau, Esquizo. Dick! Dick! Caralho, me escuta, Dick! Foi mal, irmão! Me desculpa! O que você quer? Eu não queria fazer isso, mas eu fui obrigado! Eu não queria que a coisa fosse desse jeito! Cuidado! Dick! Me escuta! Dick! Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. A guerra ao terror. Aquecimento global. Nada disso importa agora que estamos na merda. Mas tudo isso não passa de uma droga de conspiração. Então ouçam. A guerra ao terror foi só uma distração. Criada por um bom e velho tio Sam. Que começou uma grande guerra com uma desculpa de procurar armas de destruição em massa que não existiam. E o aquecimento global? Só um bando de cientistas mentirosos, pago por quem queria lucrar com o desespero e a crise global. Se você pensar bem, tudo isso é só mais um jeito de desestabilizar o povo. Se a gente estiver ocupado demais discutindo as calotas polares e alimentos geneticamente modificados e a jihad, não vamos perceber o que realmente acontece por trás dos panos. Não se deixe enganar pelos truques deles, pessoal. Se eles apontarem para o lado, olhem bem na cara deles. Aqui é Mark Cobra, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Então, Cope, o seu grande conselho é presumir que todo mundo tá mentindo sempre, é isso? Então, Jesus! Até que é um bom conselho, pra variar. Meio tarde, mas um bom conselho. Jake, quando tiver tempo, passa no acampamento. Preciso falar contigo. E aí, Rick? Tá, ok. Vou passar aí. Desligo.
surfo na pista. 2 anos atrás, você teria virado patê. Abrindo. Às vezes eu fico pensando nos frenéticos, sabe? Tipo, será que... Temos umas paradas ótimas pra te vender. Qualquer coisa. Boa escolha. Posso fazer alguma coisa por você? Isso aí vai durar. No caso, ele faz alguma coisa com o cérebro. Lobo frontal, coisa do tipo. Mais alguma coisa? Beleza. Procurando algo específico? O que foi? Não tem créditos? Volte sempre que quiser. Eu vejo o que você faz pelo acampamento. Tem gente viva graças a você. E aí, Manny? Vou estar aqui. Beleza, aparece outra hora, cara. Até mais. Segundo, eu pego. Bando de assassinos de merda! Dá vontade de encher todos de bala! Peguei. Thank you.
Isso deve servir. Não sobrou muita munição. Deixa eu ver. Tem alguém chegando no portão. Eu conheço, deixa ele entrar. E aí, Deacon, certo? E aí, Zeni? Tá com a mão limpa? Dick, temos um problema. E aí, Tuck, o que foi? Lembra que o Hawkeye disse que uns Reapers foram vistos vindo pra cá? Sim, eu lembro. Ele disse que não tentou parar eles. Bom, nós vimos eles espionando Hot Springs. Uns homens seguiram eles até o acampamento aí, deles, nos penhascos aí, ao sul das Twin Craters. Anda, Reapers, vai trabalhar. Não esquenta, eu cuido deles. Ei, não, tem umas contas pra acertar. Indo... Umas contas? Do que você está falando? Nada. Para. E aí, como você tá? Como é que tá, Zeni? Prontinho. Ok. Valeu por passar aqui. Deacon, como você tá? E aí, Hawkeye? O que foi? Volta ao trabalho. Ei, volta ao trabalho. Ei, não, para. Eu tô indo trabalhar. Não! Caralho! Para! Chega! Agora você vai parar. Essa aqui é uma boa arma. Me procura se precisar de alguma coisa. Beleza, saquei a jogada. A gente se fala, cara. O que foi? E aí, como é que você tá? Que tal a vida de campista, Hawkeye? Sempre na mesma? Ei, Hawkeye, se você me encontrar por aí, finge que não viu. Quer mais alguma coisa? O que mais você precisa? Apareça se precisar de alguma coisa. Quer mais alguma coisa? Pode me procurar. Do que você precisa? Como é que tá, Zeni? Valeu por passar aqui. Aí, espera aí. Thank you.
precisando. Acho que já deu. Você quer descansar em paz? Deixa que eu ajudo. Peguei seus filhos da puta. Anda, seu filho da puta. Pode vir. Vocês vão sair daqui vivo. Eles estão no caminho. Enquanto eles o aceitarem em seu meio, bem, não haverá mais por que temer a escuridão. Você aí, fugindo da noite. Aqui, aqui! Qual o seu nome, cuzão? Eu quero saber quem eu tô matando. Tucker, tá aí? Não precisa mais se preocupar com o acampamento dos Reapers. Eu dei um jeito nos putos, todos eles. Bom trabalho. Pelo jeito, você tinha umas contas a acertar. O Alkai disse que tem um boato por aí de que os Reapers estão atrás dos motoqueiros. Digamos que eles mexeram com o cara errado. Desligo. Dá pra usar isso. Ada Tucker chamando Dick on St. John. Responda. Dick, você tá aí? Tuck, e aí? Você tem um trabalho pra mim? Ok, eu passo aí. Desligo. Enquanto eles o aceitarem,
Dick, deixa ele entrar. Aí apareceu o lugar. O que você quer? Dick, valeu por passar aqui. O que aconteceu? Lembra do Larsen? O cara que achou aquela menina em Marion Forks? Aquela que te avisei? Sim, eu lembro. Bom, ele voltou lá. Para ver se conseguia achar mais alguma coisa. Ele não voltou. Nós achamos que foi pego por um grupo de vagabundos que está passando pela região de Belknap. Merda, onde é que ele foi visto? Um prédio na parte leste da cidade, o Hotel Old Wagon. Tá, eu sei qual é. Valeu, Dick. Eu agradeço.